E aí, pessoal, eu sou a Isa, sejam muito bem-vindos ao canal. Estamos de volta aqui com a casa mais vigiada do Brasil. Mas antes da gente começar, já sabe, né? Já vai deixando aquele like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação para você ficar por dentro de todas as novidades, beleza? Bom, gente, 8 da manhã, o povo tá. Tem uma galera acordando aqui, vamos dar uma olhadinha. Seu Raimundo acordando, Chico, Niara, Eda, todo mundo resolveu acordar assim na mesma hora. Parece até que tocou o despertador, né? De onde você tá indo, meu filho? É, tá indo pro quarto do líder, porque assim, galera. Eita, deixa eu liberar uma comida aqui pro povo. Porque o Dom tem acesso ao quarto do líder, né? Já mostro pra vocês quem a Alísia escolheu aqui. Deixa eu só terminar de limpar. Pronto. Agora a Alísia pode servir uma comidinha nova. A Alísia já acordou meio tensa, porque tá precisando de diversão, né? Ó, ela escolheu o Chico, o Dom e o Hugo, tá? Pra ter acesso ao quarto do líder junto com ela. O Dom já veio usufruir aqui da cascata de chocolate, né? Calma, Lisa, não fique tensa, tá? Hoje é dia de festa, você vai poder se divertir. Pode ficar tranquila. Bom, vamos ver. Seu Raimundo veio fazer um waffle de café da manhã. Hugo tá batendo um papinho aqui com a Niara. Ele tá meio paquerador aqui, mas... Ah, ele tá batendo papo com o Guilherme também. E tá aqui com uma vontade de observar as nuvens com o Dom. Ai, gente, essa vontade de observar a nuvem já deu, já, né? Ninguém aguenta mais. Ah, meu pai, tá pegando fogo aonde? Quer ver que é o seu Raimundo? É. Você largou o fogo lá e vazou. É isso mesmo? Ele simplesmente deixou o fogo aqui. Ninguém vai vir apagar? Pelo jeito, não, né? Bom, vamos esperar o negócio começar a soltar água aqui. Pronto. Ai, que horror. Agora todo mundo vai ficar tenso, né? Por causa do incêndio. Gente, cadê a água que não vai começar a cair, não? Ô, Marada, vocês não vão apagar. Ai, começou. Apagou. Pronto. Gente, ninguém prestou pra vir querer apagar o fogo. Bando de inútil, viu? Pelo amor de Deus. Tá, bom. Ainda bem que eu tenho esse negocinho que sai água, né? Porque senão, depender desse povo aqui, olha. Pronto, tudo resolvido. Voltamos à nossa programação normal, né? Vamos continuar vendo aqui o povo. Hugo tá aqui batendo um papo com a Niara ainda. Nossa, você tá afim mesmo de conversar com a Niara hoje, né? A Eda tá aqui na cozinha conversando com o Raimundo. E tá cozinhando. Tô de olho, viu, seu Raimundo? Pelo amor de Deus, viu? Não bota fogo mais nada, não. Dominique tá aqui no quarto também batendo papo. Chico foi pra este... Nossa, gente, agora o Chico não sai mais da academia. Ele é o novo Vicenzo. Chico só quer saber de malhar. Guilherme tá aqui na cozinha esperando o café da manhã. O que que você tá fazendo, Niara? Você tá... Ah, ela se juntou à culinária. Achei que ela tava, né, batizando aqui a comida. Vicenzo tá aqui batendo... Tá com fome. Gente, por que que vocês não vão fazer? Fica esperando os outros fazer a comida pra comer. Eu, hein? A Lísia tá na piscina, tensa de... Ô, Lísia, por que que você não vai comer também, hein? Tá com um pouco de fome, né, mulher? E a Niara tá, né, indo pra lá e pra cá, batendo papo. Homem, você fez uma porção só? Nossa, come logo... Ih, a Niara pegou! A Niara pegou a porção que o coitado fez. Olha, eu vi que muita gente não gostou da volta do Vicenzo, né? Ficaram, ué, como assim, Vicenzo voltou? Gente, né? É como eu disse, né? Quem gostou, ótimo. Quem não gostou, vão ter que engolir, pelo menos até ele paredão de novo, né? Ai, meu Deus. Mas assim, tá aqui, né? Vamos ver como é que ele vai reagir nesses dias aí do retorno. Inclusive, tá com vontade de tornar-se parceiro de crime do Hugo e ser engraçado com o Guilherme. Ah, já vou fazer isso já, porque aproveitar que o Hugo tá aqui, né? Então vamos lá, Hugo. O Vicenzo tá querendo ser seu parceiro de crime. A gente finge que esse parceiro de crime é tipo formar uma panelinha, né? Falei aí, quer formar uma panelinha comigo? A gente vota junto, decide tudo junto. O que que você acha? Nossa, mas assim, né? Bugado total. O Hugo tá aqui, o Vicenzo tá lá. E eles conversaram. Tá bom, decidiram que eles são parceiros de crime. Ótimo, tá bom, né? Bom, gente, tá tudo bem calmo aqui, tá? Tô só fazendo as vontades deles e tô esperando dar mais um tempinho pra liberar a festa pra eles, tá bom? Mas assim, tá bem tranquilo, né? Tá todo mundo de boa.
Ó, tem gente indo pra academia, tomaram café, quer dizer, na verdade já almoçaram, né? Que já é 1 hora da tarde. Então já já eu libero a festinha pra eles. E aí a gente, né, vamos ver o que que vai dar nessa festa hoje. Pronto, gente, festa da nossa líder tá aqui acontecendo, rolando aqui, ó. Festa tema cabaré, galera. A Lízia escolheu esse tema, tá bom? Então está aqui nossa decoração. E olha só, vocês podem reparar que temos uma famosa. Eita, tem uma ligeira bugada aqui, mas ela tá fazendo um show aqui no Pole Dance e, né, vamos ver se o pessoal vai dar atenção para ela ou se vão cagar para ela, né? Mas enfim, gente, é a cantora Aninha. Então tá aqui a nossa famosa, né? A Lízia falou que ela é muito fã da cantora Aninha. Então a gente convidou ela para fazer esse show aqui no Pole Dance. Que a gente tá até meio engraçado isso aqui, viu? Bom, gente, ó, deixa eu mostrar aqui para vocês. Então temos aqui o nosso palco com o nosso DJ de sempre, o Servo. Aí temos essa super decoração aqui, né? É com o tema cabaré. Então coloquei coisas assim, vermelha. Ó, o Vicenzo já tá indo pra hidromassagem, que é a hidromassagem de coração. Essa hidra é muito nostálgica porque é do The Sims 1. Então, assim, bem nostálgico, né? Mas enfim, tá aqui, banheira hidro. Temos um espacinho aqui mais privado, né? Essa cama também é do The Sims 1. E ela é muito fofinha. Ó, tá aqui, né? Se o povo quiser usufruir da cama, beleza, né? Temos o bar, temos mesinha para eles se sentarem, tem comida. Aí aqui tem mais sofá, assim, só para encher buraco, né? Temos umas decorações aqui com o tema cabaré. E temos o banheiro aqui para eles fazerem as suas necessidades e até chuveiro se eles quiserem usar, tá bom? Eu gostei de fazer o banquete aqui, então resolvi que a festa também seria aqui e acho que ficou bom. Dá pra gente monitorar mais e não ver o dia passar também, né? A hora passa que a gente nem percebe. Ai, que raiva que eles vão começar a trocar de roupa. Não vai ficar nessa ida o tempo todo, não, viu? Bom, gente, sobre as roupas, né? Eu fui dar uma pesquisada. Alízia, pode, por favor, voltar a colocar sua roupa de festa? Ai, se vocês ficarem trocando de roupa, ó, não vou fazer nada, né? Eu só vou trocar de novo e tá tudo certo. Mas enfim, gente, fui dar uma pesquisada, né, sobre o estilo cabaré. E eu vi que os homens usam bastante essas roupas assim, com suspensório, gravata, chapéuzinho também é de lei para esse estilo de vestuário, né? Então vocês vão ver que os homens estão assim, com essas roupas, né? Ixi, inclusive coloquei o Hugo e o Guilherme com a mesma roupa e não percebi. Ah, não, a gravata é diferente. Um é gravata borboleta e o outro é gravata. Caraca, Aninha! Meu Deus, você tá podendo, hein, mulher? Amei! Enfim, né? Aí temos o Dom aqui. Vamos olhar um por um, ó. Raimundo tá com uma roupa mais estilo Poderoso Chefão, né? Eu adorei, gostei desse estilo aqui no Raimundo. Hugo tá aqui com sua gravatinha, seu suspensório. Dona Eda tá com uma meia arrastão, toda bonitona, um vestidinho curtíssimo, né? Decotão pra jogo. Ok. Dom, tá aqui com coletinho, gravatinha também, todo bonitão. Chico também tá meio. Nossa, o Chico tá muito bonito. Ai, gente, o Chico é lindo, tá? Pra mim, ele é o homem mais bonito da casa. Então, o Chico tá sempre bonito. Guilherme, deixa eu ver. Cadê o Guilherme, gente? Ah, tá aqui. Poxa, tá vendo uma musiquinha aqui da onde? Guilherme tá com a sua gravatinha borboleta, seu chapéuzinho aqui, arrasando nas danças. Vicenzo, tá? Depois eu mostro, né? Porque não sai da hidro. Gente, a Alísia. Pensei em trocar de roupa da Alísia, mas essa roupa, gente, é a Alísia purinha. É cabaré purinho, tá? Não precisei nem trocar o look dela, porque ela já veio com essa roupa. Então, assim, a Alísia, ela já tem o estilo cabaré na sua alma. Não precisei nem arrumar. Então, tá aqui toda poderosa, né? E a Niara com um paetezinho, uma sandalinha cheia de amarrações. Toda bonitona, né? Será? Ó, tá todo mundo paquerador aqui. Vamos ver o que que vai dar nessa festa, né? Ó, olha quem veio na Hidro com o Vicenzo. Aninha. Aninha. Tô de olho, hein, Aninha? Gente, pra quem quiser baixar a Aninha, é da própria Maxis, tá? É só procurar lá pelo nome dela e colocar por mais populares, que ela vai ser a primeira que vai aparecer lá na galeria. Eu tô pensando aqui, será que a Niara. Ó, tem coraçãozinho aqui, hein? Ser elogiada por Alízia.
Eu tava pensando, será que elas vão reatar, né? Tipo, ai, não sei, gente, essa festa aqui, né? Tudo pode acontecer. Inclusive, ó, deixa eu mostrar a decoração pra vocês. Temos essas velas aqui que eu baixei, que deixa o ambiente paquerador, né? Decoração... Eita! Aninha e Vicenzo, mas já? Eita, tá bom, né? Ô, Chico, dá privacidade pra eles, né, Chico? Sai daí, pelo amor de Deus. Ai, gente. Então, como eu tava falando, as velas, elas deixam o ambiente paquerador. Servo, vamos continuar tocando? Toca mais um aí pra gente, vai? Então, vocês vão ver que tá todo mundo aqui, ó, muito paquerador por causa da decoração. E eu baixei também essa pista de dança aqui, que ela fica invisível. Ah, é bom porque, né, eu posso decorar do jeito que eu quiser e aí depois o povo vem dançar e a pista não fica aparecendo. Ah, deixa eu ligar o grupo da festa, que eu tava esquecendo aqui, né, de ligar. Pronto, vamos ver se vai fazer alguma interferência, né? A Eda veio se juntar aqui na Hidro. Eda, cuidado, hein? Cuidado que o Vicenzo e a Aninha estão que estão. Ó, coraçãozinho aqui, ó, mandaram um beijo. Ela vai mandar um beijo pro Vicenzo. Tipo, quem é você, cantora? Tá querendo vir pegar meu homem? Nem é o homem dela, né? Mas ok. Ó, não tinha visto a roupa do Vicenzo, né? Mas tá aqui, ele de coletim, com roupinha vermelha. E eles estão aqui, né? Só na pista de dança. Entraram um monte de gente na banheira, aí fiz voltar pra dançar. Porque, né, a banheira não é pra eles ficar lá papiando, né? É só pra eles, se eles quiserem usar aí pra outras coisas, mas... Gente, a Aninha tá arrasando aqui, ó. Eu tô besta com isso. Depois eu vou colocar eles pra vir aqui dançar um pouquinho, pra ver se eles mandam bem. É habilidade de dança, né? Então, com certeza, eles vão mandar muito bem. Mas eu achei engraçado. Dona Eda veio pedir uma bebidinha, ok. Bom, Aninha, já tá bom já, viu? Se quiser conversar com o... Oi, tá indo conversar com a Lízia. Bater papo. Nossa, não precisou nem esperar eu terminar, né? Falei, se você quiser conversar com a Lízia, pode... Ah, com a Lízia não, quiser conversar com a casa, né? Pode ir. E... Eita, gente, tem gente aqui. Quem tá aqui? Deixa eu ver. Raimundo, ó, Raimundo tá indo fazer gritar com a Aninha, hein? Eda? É a Eda! É a Eda e o Vicenzo. Vicenzo tá que tá hoje, hein? Nossa senhora, acabou de sair lá da banheira com a Aninha e agora já tá na cama ali com a Eda. Tá bom, né? Vicenzo não tá perdendo tempo. Ok. Por que que você tava gritando com a Aninha? Ela é convidada, não faz isso não, Raimundo. Poxa vida. Ai, gente, eles dançando é muito bonitinho, meu Deus do céu, o Guilherme é muito fofo. Ai, ele é o mais fofinho da casa. Ai, ai. E, ó, o Vicenzo tomou uma bronca aqui, ó. O Guilherme falou, é melhor você parar de fazer isso, senão você vai sair fora do clube. O que que você tava fazendo, Vicenzo? Você tava fazendo oba-oba? Não vi nada demais nisso. Deixa eu colocar a roupa. Ai, eu esqueço, né, quando eles vão lá pra cama, eles botam pijama. Mas assim, tirando o Vicenzo, tá bem calmo. O ambiente tá paquerador? Tá paquerador? Mas eles não tão assim, tipo, né? Olha isso, gente. A Eda tá que tá. Ela falou, eu vou conquistar esse homem de qualquer jeito. Não quero nem saber. Ai, Eda, tá bom, né? Então, como eu tava falando, eles estão calmos. Acho que até que eu vou pôr uma cerveja aqui pra eles, aquele barril de suco. Mas talvez depois, né? Por enquanto, deixa eles aqui só na dancinha. E tá tudo bem. Cadê a Aninha? Ah, tá aqui, tá sentada. Aninha, você tá muito calma, viu, moça? Você não é assim. Ih, Vicenzo tá gritando com a Eda. Do nada. Ih, o pouquinho de romance que eles tinham já era. Mas pense vocês que ela desistiu. Ela não desistiu. Ela segue aqui, ó. Tá todo mundo dançando lá juntinho. Só os dois... que estão aqui na outra pista, dançando sozinho. Porque ela falou, não vou desistir. Não vou. Eu vou pegar ele. Nossa, Aninha, que desânimo, que baixa astral, mulher. Logo você, né, que é tão... né? Assim, alto astral e animada. Era pra você animar a casa. Por que que você tá aí toda murcha? Poxa vida. Ai, gente,
A Lígia tava reavivando o romance com a Niara e eu botei ela pra dançar lá no Polydance. Ai, poxa vida, atrapalhei, né? Que será que era esse reavivar? Depois eu coloco ela, então, pra reavivar esse romance. Ué, não foi? Ah, é porque tá tudo em inglês, tá, gente? Então, assim, tem coisa que eu não sei. Mas eu vou colocar ela pra dançar aqui. Vamos ver como é que ela vai se sair aí no Polydance. Eita, que ela tá que tá. Ai, gente, que engraçado, meu. Eu achei muito engraçado o Polydance. Sei lá, é estranho ver os Sims fazendo essas coisas. Gente, eu vim melhorar as necessidades do povo. Ó, quem tá aqui no portão barrado. Ai, coitado, eu esqueci de tirar ele do clube da festa, de todos os clubes, né? Ai, eu me perdoa, peraí que eu vou tirar, tá? Judiação, gente. Nossa senhora, que horror. O bichinho ficou aqui desde que horas? Desde que a gente começou, né? Nossa, coitado. Pronto, meu filho, pode ir embora, tá? Você tá liberado. Ai, que engraçado. Tá bom, né? Coitado do Ian, que ia entrar na festa de tudo que é jeito, né? Eda pegou uma pista só pra ela aqui, arrasando na dança. Eita, ó! Antigamente ela caía de cara na pista, hein? Dessa vez ela mandou bem e continuou mandando bem, ó. Que é isso, dona Eda? Muito bem. E a Lísia? Tá gostando, a Lísia, da sua festa? Tema que você pediu, hein? Tudo que você pediu eu coloquei. E olha que a Lísia pediu bastante coisa, viu? Não, brincadeira, gente. Ela não pediu muita coisa, não. Vocês duas estão batalhando, é? Pelo jeito? Eita, Lísia, deu de cara no chão. Achei que ela estava batalhando, que ela estava dançando uma de frente para outra. Você tá bem, mulher? Você tá bem, né? Coitada. Nossa, deu com a cara assim no chão. Pelo menos foi no carpete, né? Olha, eu realmente tô achando que elas estão fazendo uma batalha de dança, porque dançando assim cara a cara uma com a outra. Vocês estão competindo? O que que tá acontecendo aí com vocês? Pararam. Foi só eu botar a câmera na frente delas que elas pararam. Mas para mim parecia que elas estavam competindo aqui, óbvio. É, o Lala, a Aninha gosta de paquera. É, a gente percebe, né? Que bom. Gente, tinha esquecido da máquina de foto, né? Então coloquei aqui uma cabine de foto para eles tirarem fotos pro nosso mural. Ó, quem veio aqui? E aí, Chico? Tá curtindo? Ai, meu Deus. Olha, gente, toca uma musiquinha. Uma música em inglês, parece música de dorama, sabe? Bem assim, calminha, né? Deixa eu colocar aqui uma torneirinha para eles. Pronto. Ó, a Aninha veio exibir os seus passinhos de dança. Vamos ver se ela manda bem. Não, eita, não mandou bem, não. Caiu de cara no carpete. E é, falou: tá bem, tô bem, tô bem. Ih, Ieda também. Deixa eu ver. Ai, gente, elas estão fazendo batalha de dança. Nossa, uma pior que a outra. Nossa senhora. Quem será que vai ganhar essa, hein? O povo tá só assistindo aqui. Vai dar Eda ou vai dar Aninha? Bom, vamos aproveitar que a gente tá todo mundo aqui reunido. E eu vou dar uma olhadinha nas vontades aqui, ó. Ser travessa com Niara. A Eda tá com vontade. Cadê a Niara? Niara, ah. Gente, a Niara, como ela adora ficar dançando sozinha, né? Engraçado, ela só quer saber de ter a pista de dança assim, só pra ela, né? Dom tá com vontade de ser travesso com o Hugo. Kiko tá com vontade de ser amigável com Eda. Cadê a Eda? Ah, tá aqui batalhando. Você tá. Ah, tá assustando a Niara. Tá bom. Deixa eu colocar aqui então pra ele ser amigável. Meu Deus! Do nada! Eu tava fazendo as voltas. De onde veio isso, gente? Por que que elas começaram a brigar? Meu Deus, tava tudo indo tão bem. Mó paz. Ih, a Niara levou um couro aqui da Eda. Gente, eu achei que hoje ia ser a festa do amor. Nossa, que briga desnecessária. Gente, a Lísia tá tão sossegada. Eu não tô reconhecendo. A Lísia. Agora ela vai dançar.
Agora ela vai assistir o Vicenzo. Sabe, a Lisa tá muito diferente, sabe? Ela não era desse jeito, gente. Ela tá muito calma. Tá quietinha. Não é a Lisa de antes. Ô, servo, por que que você largou o bar, cara? Volta lá. Cuidar do bar, é sua tarefa. Por favor. Você tá aqui pra trabalhar, você não tá aqui pra ficar passeando na pista de dança, não, viu, bonitinho? Nem pense nisso. Tem gente aqui no banheiro. Ah, é o Raimundo. Opa! Epa! Olha essa recaída, essa segunda recaída aqui. Ai, nossa, Raimundo, ainda bem que você veio no banheiro nessa hora, porque senão eu não ia ver, porque a cortina fica bem na frente e aí não dá pra ver direito, né, quem tá indo no banheiro. Mas olha só as meninas aproveitando o chuveiro. Ainda bem que eu botei chuveiro, né? Eita! Meu Deus! Aninha e Chico! Gente, a Aninha tá que tá, hein? Uma noite na casa ela já pegou mais do que a Thalia, que ficou uma semana inteira? Não, acho que não. Mas, ó, dá pra competir, hein? Dá pra competir tranquilamente. Nossa senhora. Hugo tá arrasando aqui no passinho. Eda também tá aqui na pista. É isso aí, galera. Vocês têm que aproveitar mesmo. Aproveita bastante. E lá vem a Eda conversar de novo com o Vicenzo. Gente, a Eda não sai do pé do Vicenzo. Ai, eu acho que ela quer muito o Vicenzo, viu? Voltaram, né, vocês duas? E a Lízia pensando que não gosta da Niara? Mas tava lá no banheiro com ela, né? Olha, essa Lízia também é uma descarada, né? Ai, gente, eu não me aguento com esse negócio aqui. Ai, é muito engraçado o Sim fazendo essas coisas. Ai, meu Deus do céu. Era pra ser sensual, mas ficou engraçado demais. Ou eu que não tenho maturidade pra essas coisas, né? Ai, meu Deus. Tô colocando outras pessoas, né, pra tirar foto também. Porque senão eu esqueço. Nossa, foi rápida a foto, né? Foi super rápido. Tá bom. E tô limpando a louça, porque senão começa a feder. E aí o povo fica desconfortável, né? Eita! Olha isso! A Lízia tá com um beijo aqui no Vicenzo. Gente, só porque eu falei que você tava tranquila, Lízia. Né? Você não precisava provar nada pra ninguém. Falei, nossa, a Lízia não é mais a Lízia. Ela quis vir provar que eu estava errada. Que ela é a Lízia, sim. Tá bom, né? Ó, vamos ver se a Niara manda bem. Niara mandou bem. É assim, obviamente eles mandam bem porque é habilidade de dança, né? Então, ela manda bem sim. Mas, ó, tá arrasando aqui, hein? E que é isso? Enquanto isso, o Hugo arrasa nos passinhos. E ó quem tá assistindo. Olha quem tá assistindo aqui. Não sei não, viu? Você não tira o olho da Niara também, viu, Alísia? Ih, tá paquerando o robô. Ela tava paquerando o robô? Eu vi. Eu bem vi, viu? A Alice, o robô não. Bom, gente, tá, né? Vou deixar as câmeras aqui com eles pra eles curtirem bastante a festa. É, vou dar mais uma erguida nas necessidades. Nossa, já tá de dia aqui. Na verdade, já é meio-dia, né? Mas eu vou preencher aqui as necessidades deles pra eles ficarem curtindo aí a festa por bastante tempo. Tá, assim, relativamente tranquilo. Mas nunca se sabe, né? Então vou deixar filmando aqui. Mas enfim, é isso. Vou deixar filmando aqui um tempinho. Não esqueçam de deixar o like. Comentem aí, eu quero saber a opinião de vocês sobre essa festa. Se vocês gostaram da decoração, né? O que vocês acharam. É, se inscrevam no canal se ainda não são inscritos. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau.
to do. Came